pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxendor Included na nossa base do desafio Hardcore Plus e eu preciso tomar providências aqui com relação à minha energia. Bom, isso aqui vai ajudar, né? Cada uma dessas aqui tá produzindo ali mais ou menos 450 watts, né? Que vem daqui dessa área. Só que o problema é esse aqui, ó. Estamos com 26 kg de hidrogênio por bloco aqui. Isso aqui, pô, dá pra nada. O hidrogênio foi deletado aqui. Por quê? Porque todas aquelas minhas fontes de eletricidade que eu tinha pego calor daqui, por exemplo, já era. Já as turbinas aqui praticamente nem funcionam mais. Então eu preciso começar a dar um jeito nisso aqui. Vamos. Se eu entrasse por aqui. Mas aqui já não dá mais pra puxar muita temperatura. Não tem muito o que ser feito aqui. Tinha para puxar aqui, eu já puxei. Mas eu preciso gerar mais fontes de... Ó, aqui, já que tá tudo parado. Ó. Enquanto nasceu duas filhotinhas aqui. Só que não era para trazer para cá, né? Não era para trazer para cá essas duas filhotas. Ficaram apertado? Não, só tá soturno, mas vai ser escovado. Beleza. É, eu não preciso desses dois filhotes aqui. Já vou mandar para lá. Ó. É que não mostra ainda a chance deles botarem ovos. Eu vou esperar eles crescerem pra ver se eles nasceram com a mesma chance dos... Ah, esse aqui ainda tá em 1% ainda, não tá mudando a chance. Esse outro aqui tá em 6% travado. Eu vou deixar aqui os filhotes virarem adultos e eu vou ver como é que eles estão se comportando em termos de postura de ovos aí. Eu acredito que eles vão estar com a chance maior de botar ovo de doçura e a gente deixa eles aí. E aí eu refaço aqui o meu viveiro, né? Deu ruim ali, deu ruim. Então, aqui é o seguinte, ó. É, tá faltando resfriamento, tá? Não vai dar conta. Não vai dar conta isso aqui. É, aqui, esse calor aqui, eu até consigo puxar um pouco desse calor pra vir pra cá. Essas turbinas aqui, elas me ajudam bastante em termos de temperatura. Esse cara aqui, falta 52 ciclos pra próxima dormência dele e ele rompe em 4.2. Esse aqui tá ocioso e rompe também 4.2 e falta 85 ciclos para a próxima dormência. Ou seja, ele vai soltar muito magma ainda. Então, vamos lá. Eu não fiz isso no episódio passado, mas eu vou fazer nesse. Então, vamos acelerar aqui e abrir aqui, ó. Aqui, vou ter que jogar essas coisas pro chão mesmo, tô nem aí. É, se eu descer essa escada... Se eu passar aqui mesmo, né, na verdade? Aqui... É melhor passar aqui, porque aí depois eu troco isso aqui pro bloco de abaixo, que as turbinas vão ficar ali em cima. Então eu arranco isso aqui, escava aqui e aqui. Certo? Já tá isolada a parte superior, não tenho com o que me preocupar. Beleza. E a produção de hidrogênio, ela tá dando umas falhadas, né? Porque eu tô dividindo essa água aqui. Como eu falei, eu preciso começar a trazer as outras águas que estão espalhadas. Eu acho que eu já vou meter uma bomba... Não, onde é que era? Aqui, ó. Aqui eu vou meter já uma bomba aqui, tá? Que temperatura essa? Putz, 79, sacanagem. Será que eu tenho um pouquinho de amálgama de ouro ainda? Ah, tenho, beleza. Vou colocar essa bomba aqui, ó. Vou começar a puxar essa água. Tem petróleo aqui. Pra ele não me atrapalhar, vou fazer só um bloquinho de segurança aqui, ó. Assim. Que aí a água escorre toda pra cá e aqui também, ó. Um ali, um aqui, ó. Certo? Que aí só escorre água. E aí já vamos puxar essa água pra cá. E talvez esse cano aqui, se eu passar ele e entrar direto aqui, porque era aqui, ó, que encaixava. Posso usar este cano aqui, ó. Passa ele direto aqui. E ele sobe. Onde é que ele entrava? Aqui, né? Aqui. E aí mete uma ponte aqui. Certo? Eu já vou começar a ir atrás dessas águas aí. E aqui eu faço a mesma coisa, ó. Encaixo aqui. Desconecto aqui e puxo esse cano aqui, ó. Puxar aqui. Nessa altura. Aqui assim. Certo? E para puxar isso temos energia aqui, ó. Temos caminho. Vamos forçar essa construção. Tá vendo? Esses são aqueles momentos que você tem que parar de fazer tudo que você tava fazendo, né? Para resolver um problema que é iminente, né? Ou que já está acontecendo. Escaldando. E eles continuam escaldando. Não tô nem aí, não. Eu falei que ia mudar aqui a plantação porque tava sobrando água poluída, né? Então, eu não tinha colocado pra desconstruir isso aqui já. Ah, eu acho que eu não salvei o jogo no finalzinho do...
do ciclo. E aí eu saí do jogo e tive que carregar no antes de, putz, aí perdi o finalzinho das construções que eu fiz. Mas eu acho que eu tinha colocado pra desconstruir isso aqui, né? Com certeza, mas não tem problema não. Vou acelerar essas construções aqui, ó. Aqui, tá, aqui. E aí essa água já vai ir direto aqui também, ó. Pode acelerar. E daí já terminaram? Que eu já garanto bastante água aqui, ó. Já 20 quilos já de hidrogênio. Já chegou no ponto crítico, né? 20 quilos é crítico já. Certo? Enquanto eles vão fazendo isso, de modo secundário aqui, a gente já vai abrindo aqui. Só que aqui eles têm acesso, né? Eu não quero mais que eles tenham acesso aqui, ó. Então já isola aqui. Esse bloco aqui eu tenho que trocar por um bloco de malha. De vez em quando cai umas gotinhas ali. Pelo menos por enquanto. Depois eu vou tirar essa saída daqui. E chegou, né, até o meu conhecimento, o fulereno. Então com o fulereno... Ó, já, um já ficou adulto. Cadê o outro? Aí, ficou adulto na hora que eu tô olhando pra ele. É isso mesmo. Ovo de doçouro 33%. E esse aqui 1%. Ele ainda tem vários dias aí de... Então vamos laçar ele e mover pra cá, ó. Vou ver esses dois adultos aqui, que já tá com a chance baixa. Vou ver um pra cá e um pra cá. Ou eu coloco lá nas lagafrutas pra não parar aqui. Pelo menos essa aqui, ó. É, vou trazer pra cá. Vou trazer os dois pra cá. Traz pra cá. Libera aqui pra ficar pelo menos uma fiada aqui de lagafruta, né? Vou ver aqui. Ué, cadê o outro? E aí eu libero eles pra entrar aqui de novo. E libero... Eu vou cortar aqui. Não, porque embaixo ali já tá travado. É só deixar do jeito que tá aqui. Que dá bom. Vira pra cá. Ficou as duas prioridades, uma em cima da outra. Só que não tá valendo. Tá com prioridade máxima aqui. Pedro. Deixa eu ver se a água já tá sendo bombeada. Falta um cano. Bora. Nice. Aí agora... Vou gastar toda essa água aqui com a produção de enxofre. E aí vou continuar trazendo água, tá? Tem mais água ainda pra trazer. Aqui, deixa aqui pro... Só pro Trigo das Neves, né? Não tem problema. É lá embaixo, né? Que tá toda aquela água acumulada. É isso mesmo. Tá aqui, ó. Só deixa eu colocar aqui. Amálgama de ouro para produzir mais energia, né? Porque aqui eles quebraram e esses três aqui são de amálgama de ouro. Estão a 100 graus. Cadê a outra água? Essa aqui, ó. Essa aqui eu tenho que filtrar, né? Essa aqui não tem jeito. Vou colocar aquele bloquinho de segurança aqui. Certo? Para não pegar o petróleo. Aqui e aqui, ó. Vamos já bloquear dessa forma. Que aí as outras águas todas... Aqui não... Ah, tem petróleo aqui, ó. Putz, tem a nafta. Nafta pra caramba aqui. Não sei nem como ela veio parar aqui. Vou ter que dar uma segurada nela aqui, ó. Pelo menos assim. Tinha ferro aqui ainda. Tirando essa área aqui. Certo? E uma bomba aqui também. E agora eu fiquei realmente sem amálgama de ouro, né? Eu gastei 800 cada um lá em cima. Então vai de aço mesmo. A temperatura aqui não tá de brincadeira, não. E aí este cano aqui, ele pode plugar... Pera aí. Mano, aqui não precisa ser cana de abaixo, pode ser cano normal mesmo. Esse cano vai subir e ele pode encaixar junto com este aqui, eu acho, ó. Porque esse aqui é o de água quente, né? E aí ele vem, passa por aqui... Não, não pode, porque aqui eu tenho que filtrar aqui. Apesar que isso aqui... Eu não tenho... Eu tenho... Quer dizer, no mapa eu ainda tenho sim, então eu não vou encaixar junto não. Cancela. Isso aqui tem que entrar na filtragem lá na frente. Então sobe aqui. Aqui. E aqui. E aí pra ela não voltar... E se eu pôr nessa daqui? Mas essa aqui é quente, né? Essa água aqui, primeiro ela passaria por ali pra resfriar... E ela faria todo o caminho aqui, ela ia soltar toda essa temperatura aqui. Então não vale a pena, não.
daqui pra cima, ela pode encaixar junto com essa, porque aqui é tudo adiabático. E aí entra aqui na minha filtragem geral. Só que o lado de cá tá ficando meio... Ah, não, pera aí, que eu tenho outro local aqui de entrada aqui, ó. Pode ser aqui, ó. Pode ser aqui. Aê, pô. Muito mais fácil. Cancela. Parou. Aí, boa. E aí, energia. Pode ser esse aqui? Acredito que sim. Ó, tem duas bombas aqui que estão pegando as pingolinhas de vapor que caem aqui, ó. Puxa pra cá e puxa pra cá. Agora sim. Acho que vai ter água agora de novo, hein? O lado de lá já deve estar 100% já, vamos ver. Ah, beleza. Subiu. E virou. É isso mesmo. Entra aqui. Tá dando umas falhadas. Provavelmente é falta de energia nessas falhadas. Sem dúvida. É isso mesmo, falta de energia. Ok, ok. Como é que tá aqui? 16 quilos. Só que agora eu tô conseguindo manter aqui, ó. É isso aqui que eu quero, ó. Aí, agora todas trabalhando. Por que que essa aqui não está trabalhando? Entrou oxigênio poluído. Como, né? Fica aí a questão. Como isso aconteceu? Caramba, ainda bem que eu fechei aqui, ó. Porque, ó, putz, pior que agora eu não tenho mais como entrar. Queria colocar uma nafta aqui pra poder entrar. Desmontar esse bloco aqui. Aqui, ó, a nafta aqui do lado, ó. 48 gramas, 2 quilos... 300 gramas, 43 gramas, tá. Só pra entrar lá e fazer um bloquinho pra deletar esse oxigênio poluído aqui, que eu não faço ideia de como ele entrou aqui, mas ele entrou. Aqui, ó, pega essa nafta aqui, move ela pra cá, certo? Esvazia ela, ó, quando puxa, puxa hidrogênio pra caramba. E aí fazer mais meios de drenagem de calor. Deixa eu ver como é que tá aqui embaixo agora. Aí, ó. Já voltaram já a se esfregar aqui. Pelo menos eu continuo produzindo mais um pouco de lagafruta. Não para completamente. E aqui é copo e cola, né? Copo e cola total aqui. Deixa eu ver só os canos aqui como é que ficou. Porque este cano aqui... ele até pode ficar aqui, viu? Ele vai ajudar a distribuir pro lado de cá, ó. Não vai me atrapalhar não esse cano aqui. E como é que tá o leite de boi? Ó. Coisa chique. Quem tá bebendo leite de boi, ó? Diogo. Deixa eu ver o que ele ganhou aqui. Extra hidratado, ó. É menos 15% de estresse por ciclo e mais 2 de moral e mais 1 de moral da estrutura. Então é mais 3 de moral no total. Muito bom. Deixa eu ver se construíram a bomba do lado de cá. Já construíram, só falta eletricidade aqui, ó. Já estão fazendo. Esse cara aqui tá dormente e esse cara aqui está dormente também. Esse volta em 4 ciclos. Esse deve ter acabado de... 50 ciclos para esse aqui voltar. Então realmente tá na hora de começar a bombear essa água aí. Deixa eu escavar aqui. Assim. Que aí se eu colocar este bloco aqui, aqui e aqui. Eu acho que essa nafta fica aqui, né? É. Começar a drenar aí tudo que eu fui largando para trás, né? Entenderam agora? Porque que eu só vou abrindo e vou deixando o negócio ir acumulando. Porque se você não abre, você ia perder todos os recursos aí, ó. Tudo isso aí, isso aqui, ó. Isso aqui, tá? Essa água aqui. Praticamente aí 90% dessa água veio daquela fumarola lá em cima. Que eu nem mexi nela ainda. Veio dessa fumarola aqui, ó. Toda aquela água lá embaixo. E se eu não tivesse aberto ela? Entendeu? Não tem por que eu ficar me preocupando em domar uma fumarola, um vulcão, alguma coisa. De sopetão, assim. Ah, preciso fazer isso agora. Não tem necessidade. Pode entrar aqui e constrói esse bloco aqui. Pera aí, agora ninguém sai. Ninguém mandou entrar. Constrói. Isso. E agora desconstrói aqui. Pronto. E agora pode sair e não entra mais ninguém. Beleza. Acabou. Aí, agora sim. Produção total de novo. É, deveria estar, né? Deveria estar. O que tá pausando aqui? Ah, tá. É a falta de energia, né? Mas o hidrogênio não vai subir, não, tá? Já tá em 13 quilos agora. A luta pela temperatura.
Se eu roubar um pouquinho dessa temperatura aqui, acho que tá bom. Vai conduzir rapidinho pra lá. Só que os duplicantes vão pisar aqui em cima e eu não queria, né? Deixa eu fazer uma escada aqui, ó, até aqui. Vou roubar aqui um pouco dessa temperatura. Certo, que aí ele passa pra cá. Esse aqui vai romper e já vai dar uma temperaturinha boa aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue pegar ele soltando pra ver como é que funciona. Vai pegar certinho, ó. Isso, pisa aí. Fica aí. Lembrando que quando eles estão metade do corpo dentro do magma, tá? É muito diferente do que quando eles estão com o corpo inteiro dentro do magma. O corpo inteiro dentro do magma, eles trocam a temperatura duas vezes mais rápido, porque o duplicante ele é composto de dois blocos. Ixi, ó, entrou em erupção. Aí, ó. Aqui o que acontece, ó. Sobe a temperatura. Essa temperatura vem pra cá, ó, rapidamente, ó. Subindo. Espero que não derreta algum desses blocos aqui, ó. Esse bloco é de cobalto. Ó, já passa pra cá, já começa a subir aqui. Ah, quebrou lá. Mas não tem problema. Aqui eu coloco o bloco de aço. Certo? Pra conduzir essa temperatura. E aqui também, ó. Espero que não derreta, né? Aqui eu trago ele até aqui, ó. Vamos ver se vai funcionar essa brincadeira. Vai funcionar, né? Só não sei se os blocos aqui vão aguentar a transferência, mas eles estão bem, bem de boa. Olha, as turbinas voltaram a trabalhar. Temperatura subindo, subindo. Aqui eu coloquei para 200 graus, mas eu posso colocar até, sei lá, 230 para melhorar aqui a situação, para essa temperatura conseguir ser conduzida até o final lá. Certo? E vamos ver se nesse episódio aqui a gente ainda consegue brincar ali com essa sala do vapor. Porque lá dentro eu quero colocar minha forja molecular. Ah, faltou aqui, ó. Eles não conseguem acessar isso aqui? Consegue. Aqui, ó. Isso, garoto. Ó, as toupeirinhas aqui, ó. Tô mantendo elas, ó. Tá aí. Aí ficou só esses dois aqui, ó. Uma reprodução com 33% de chance de colocar ovo de doçouro. Eu acho que a próxima geração a chance fica maior. Ó, os dois vieram com a mesma porcentagem, ó. Parece que tem um aumento aí, né, de... Não, não tem, porque um tava com 6, o outro tava com 1. Então os dois nasceram com 33%, parece que é fixo. Me parece ser fixo aí quando não alimenta, né, com enxofre as lagalarta. Deixa eu ver essa água aqui como é que ficou. Certo, certo. Ok, ela parou aqui porque ela tem que chegar até aqui, ó. Já tá tudo pronto, ó. Tá tudo certo. Só, mano, tem muita água. Ave Maria. Deixa eu ver como é que ficou aqui. O hidrogênio tem que subir 10 quilos e baixando. Ó, mas agora vai, acho que vai começar a inverter, tá? Porque agora as turbinas vão começar a trabalhar sem parar. Deixa eu ver se eles fizeram os... Aqui fizeram, ó. Porque eu também tenho gás natural, né? Tava parado aí um tempinho. Esse aqui tá indo pra cozinha, ok. E falta eu terminar a cozinha, né? Vamos lá. Você fica aqui em cima do fogão. Tempero? Vou colocar logo essa porcaria. Não vou usar, eu sei, mas põe aí, vai. Só pra fechar a cozinha. E aqui. Fecha aqui. E fecha aqui. Aí eu tenho que colocar ainda aqui uma geladeira, né? Tá, já vi onde eu vou colocar a geladeira pra dar o bônus. Aqui em cima aqui eu consigo colocar alguma coisa. Porque esse cara aqui, ele nem muda a temperatura do local aqui. Ó, já tem trigo das neves aí, ó. Esse aqui eu vou subir ele uma. Que eu consigo colocar a geladeira aqui assim. Eu consigo pôr a geladeira aqui e já fecha o bônus. Eu acho que... Não, não vai fechar porque ficou grande, né? Pera aí que a gente já vai ver. E aí tem que colocar agora os coletores. Um vai aqui. E o outro vai... Aqui. Por favor, esteja 11 quilos agora. É, beleza, tá em 10 ainda. Não desceu. Ó, derreteu aqui o cobalto, ó. Blocão de cobalto derreteu. E agora ele fica... Ah, legal. Isso aqui é uma técnica antiga, viu? Isso aqui acabei fazendo sem querer. Isso aqui.
Tá vendo? Toda vez que o cobalto pega a temperatura, ele tá transferindo um pouco dessa temperatura. Pode ver que tá aumentando aqui, ó. Isso aqui era um modo antigo no jogo, sei lá, uns 4 anos atrás, que você tinha de fazer um tipo de sensor de temperatura. Então, quando você derretia algum determinado material, aí você conseguia ficar mantendo ele nesse estado aqui de sólido e líquido para ir transferindo a temperatura bem devagar dentro do vácuo. Acabei fazendo sem querer. Tá, mas isso aqui é relativamente antigo. Relativamente não, é bem antigo, desculpa. É bem antigo. É bem, bem antigo mesmo. Não é relativamente não. Ih, baixou aqui. 9 quilos agora. Luta contra o tempo. Abre aqui. Aqui deve estar muito quente. Falei? Muito, muito quente. Até perigoso. Como aqui vai ser a minha área de vapor, eu vou manter essas coisas aqui no chão. Tá? Eu só quero fechar logo. Vou ter que fechar isso aqui, ó. Não vai ter jeito, não. Tem que fechar aqui. Depois eu vejo se eu faço uma área passando pra cá, ó. Mas por enquanto não vai dar, não. E aí eu faço uma entrada aqui, né? Aquele airlockzinho. Assim. E aqui eu ganho uma área de vapor satisfatória. Dá pra brincar. Vou já começar a trazer a nafta pra cá. Move essa pra cá. Cadê a outra? Move essa pra cá. Ela tem pouco, mas. Vamos ver, né? Escotilha manual. Ok. Cobalto. Beleza, agora eu posso focar aqui. 9 quilos e baixando. Ó, o lado de cá não aguentou. Porque tava transferindo temperatura pro lado de cá, mas não tinha pra onde ir. Olha lá. Não tinha pra onde ir a temperatura. Então ele aqueceu até o limite do bloco de cobalto, né? Que é 1.496. Esse aqui não. Esse aqui tá transferindo a temperatura desse magma bem devagarzinho. Bem devagarzinho. Muito melhor do que eu esperava. Ficou. Sem querer. Remove isso aqui. Remove isso aqui. Onde passava o cabo de alta tensão aqui? É lá embaixo, né? Tá aqui, ó. 8 quilos. Não tá bom, né? Tem que estabilizar de novo isso aí. Esse aqui tá trabalhando, viu? Esse resfriador aquático aqui. Mas ele não vai aguentar, não tem como. Por quê? Marcelo, que às vezes dá, às vezes não dá. É muito simples, tá? A água que tá chegando aqui, ela tá chegando quente, certo? E ela fica dentro dos canos aqui e ela esquenta os canos. Essa condutividade não tem problema nenhum, tá? Essa condutividade aqui não dá nada. Tá? É bem lenta, tá? O resfriador aquático ele consegue dar conta. O que que ele não consegue dar conta? Ele não consegue dar conta dessa água aqui, ó, dentro do bloco da horta hidropônica, porque essa água que entra aqui, ela entra na temperatura que ela tá do lado de fora. Ó, aqui tá 6 graus, né? Ele vai ficar nessa temperatura. Ele não vai subir muito que isso, mas só que toda hora fica entrando água muito quente e aí fica trocando essa temperatura, ó. Aqui em cima aqui, ó, 5 kg de água, 6 graus. Aqui em cima tá tudo parado, ó. Então toda essa água aqui vai estar com a mesma temperatura. Só que essas águas que estão entrando aqui nesses blocos aqui embaixo aqui, ó, esse aqui, por exemplo, ó, 20 graus, 18, 17, ela vai baixando porque tá parado, né? Quando essa planta voltar a funcionar na temperatura dela, essa água aqui volta de novo. Olha lá, 12, olha lá, tá vendo? 13, 14, tá vendo? Porque ela tá entrando muito quente. Então é essa troca de temperatura que o resfriador aquático não tá aguentando, da água que está dentro do bloco. E também a temperatura, ela vai para a planta, né? Se eu não me engano, a temperatura da água, ela é conduzida para a planta também. Ou é do bloco que está aquecendo, tá indo para a planta. É um dos dois. Mas eu acho que é muito mais fácil ser do bloco para a planta, tá? Porque ela tá encostada ali direto. Diretamente conectada. Abriram tudo aqui em cima? Abriram. Ó, a temperatura aqui já tá cada vez mais devagar a troca, ó. Então acho que eu vou trocar aqui para um bloco de aço mesmo. O magma aqui ainda tá 1.600, ó, ainda tá o suficiente para derreter o cobalto, mas eu acho que não vai dar, vai derreter também. Não tem como. 1.600 é muita coisa. Move para cá essa garrafa, vazia essa garrafa aqui, certo? E nós vamos trabalhar com essa altura aqui.
beleza? Pode fazer essa aqui também. E aqui dentro nós vamos brincar de turbina. Essa água que tá passando aqui, acho que ela vai pegar bem em cima da turbina, né? Não é isso? É exatamente isso. Certo? E eu já isolo esse calorzão aqui embaixo, aqui, ó. Isso aqui provavelmente eu vou deletar, tá? Esses gases errados aqui. Eu vou deletar. Pera aí que nós só vamos fazer uma gracinha aqui. Que é, essa porta agora pode ficar aberta direto. Todos os duplicantes têm acesso. Isso aqui não existe mais. A altura aqui ficou boa, né? Vamos ver. Refinar. Forja molecular. Tem que ser de aço, não tem jeito. Ótimo, perfeito, ainda sobrou um bloco. Já é grande, viu? Nice, e aí o que, que eu vou querer aqui? Eu vou querer água agora, né? Já tá aqui, tá na mão. Puxa pra cá. Temperatura aqui, tá ótimo, 400 graus. Pode ir pingando bem na manhã esse vapor. Como é que tá aqui as turbinas? Ó, conseguiu transferir, tá no limite aqui, vai derreter 51, 52, não vai aguentar. 1494, tá em 1458. Ó, o magma ainda tá acima disso, ó. O magma tá em 1600, não vai aguentar. E lá na ponta, 192. Cinco quilos de hidrogênio. E baixando. Tem que deixar algum lugar para esse magma escoar, né? Ele vai de... Vou deixar aqui, ó. Ele pinga aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É aqui, ó. Ele escoou o máximo. Porque senão ele tem que ficar com o terceiro bloco em cima. Mas eu acho que mesmo assim ele solta, né? Então, se tiver espaço, ele solta. Porque aí esse aqui pinga aqui, ó. É, vou ter que dar um jeito. Ó, começou a chegar água aqui, ó. Vapor. Viu? Por isso que eu deixei o material quente aqui. As turbinas vão ter que ser de... Tá. Vou ter que deixar esse espaço aqui na lateral. Porque eu não vou mais entrar aqui, ó. Se eu limpar tudo isso aqui... Deixa eu ver como é que tá aqui de... Tá difícil aqui. Se eu remover isso aqui, se esses canos estiverem no vácuo, não tem problema, o magma não vai afetar eles. Eles perderam acesso aqui. Ih, entrou alguma coisa errada aqui. Como é que entrou água salgada aqui, mano? Nesse bagulho aqui, impossível entrar água salgada aqui. Não foi daqui. Eita, três escaldando. Quatro. Acho que tá um pouquinho quente aqui, Marcelo. Ah, tá. Tá explicado. Caiu. Um já caiu. Vai cair também? Não. Esperar aqui a temperatura voltar. Tá, vamos descobrir agora o que, que aconteceu aqui. Porque essa água, ela vem por aqui, ela passa pelas turbinas ali e ela tem que passar aqui pelo sistema de filtração. É nafta? Salmoura. Que a nafta também é branco, né? E esse aqui? Também tá de boa. Tá, eu preciso que eles consertem. Tem que liberar. Pior momento possível, né? Pra passar. E ainda tem umas bolhas erradas, mas acho que acabou. Acho que era só isso mesmo. Faço ideia. Como entrou, também... Não... Agora é tarde pra chorar. Mano, não tem como. Só passa por filtro aqui. Tá, já foi. Vai ficar dando dano no elemento errado aí, né? Mas... Pior momento possível pra não gerar o hidrogênio. Sufocando não. Pera aí. Sufocando não pode. Tá liberado? Não. Só tava... só podia entrar, não podia sair. Aí, pronto. Vai dar bom, vai dar bom. Acho que já foi toda a água errada, já foi. Aí fica difícil subir o hidrogênio mesmo, né? Bora! Pronto. Tá consertado.
Vou parar de entrar aqui já, mano. Bom que eles não estouraram os tímpanos, né? Porque a pressão já tá bem baixa. Certo, eu já tenho um vapor aqui, eu já tenho como puxar essa eletricidade. Como é que tá a temperatura aqui já? Ainda não baixou. Tá 95 graus ainda. Porque o cabo tá aqui, né? O cabo de alta tensão tá aqui, ó. Deixa eu trocar isso aqui de lugar. Nossa, esse cabo aqui é o cabo das células eletrolíticas. Ei, quebrou de novo. Ah, não, não, pera aí. Ah. Ué. Mas de onde veio essa água? Essa salmoura. De onde veio? Tem salmoura aqui. Aqui não tem. Aqui não tem. Mano. O que tá acontecendo? Tem que mandar consertar de novo. Ai, meu saco, viu? De onde veio essa salmoura, mano? Não tinha nada errado lá. Isso aqui vai quebrar também? Sobra uma bolha de 10 quilos de salmoura, já quebra 10 vezes, né? O vapor tomando ponta. Deixa eu já gastar logo o metal aqui no lugar onde ele tem que ser gasto. Ou depois falta. Eu vou deixar uma área aqui de mais ou menos uns 4 de tamanho aqui nessa lateral. Tipo aqui assim eu vou deixar. Na... Qual que é a reta desse vulcão? Aqui então, ó. Aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Tá bom, usei pra alguma coisa o urânio. 6, 7. 7 turbinas, dá pra brincar com 7 turbinas, né? Só que eu não consigo puxar o cabo por aqui, porque aqui vai ser uma área onde eu vou utilizar esses 2 vulcões. Vou puxar daqui, ó, o calor. Será que vocês veem aqui, ele se machuca? Ainda tá 87 graus ainda. Se consertar essa aqui é humilde, hein? De minério de alumínio. Não sei nem se eu tenho ainda. Se não tá vindo trazer é porque eu não tenho, provavelmente. Ó, ainda tá entrando... Salmo... Ah, que é esse cano aqui, mano? Que é isso, Marcelo? Tá dando retorno aqui, ó. É um gênio? Caramba, mano, eu achei que eu tinha desconectado. Tá, vai subir mais umas bolinhas aí. Fazer o quê? Eu vou ter que arriscar aqui, tá? Subir o cabo aqui de alta tensão. Mas tem que ser o outro. Eu já não tenho mais esse material. Tem que ser esse aqui, ó. Condutivo potente. E aí, tome chumbo. Pode entrar por aqui? Não pode, não pode ser por esse lado. Nada a ver. Deixa eu até ligar de volta aqui o cabo. Tem que entrar pelo outro lado. Tá fazendo um vaporzinho bom já aqui dentro. Isso que importa. É, eu acho que eu não tenho minério de alumínio. E eu preciso trocar o material aqui. Pior que bem na hora que eu consertei o problema. Deixa eu ver se eu encontro alguma coisa de minério de alumínio aqui que eu posso quebrar. Esses blocos aqui, ó, são tudo de minério de alumínio. Tem algum problema eu trocar eles? Acho que não, né? Aqui... Que é minério de alumínio? É. Joga aqui, galera. Só pra fazer o conserto ali. Olha o desespero batendo. Derreteu aqui mesmo, ó. Não teve jeito não. Outro bloco de aço aqui. Não tenho nem aço pra fazer os outros resfriadores aquáticos que eu vou precisar aqui. Mas se marcar, eu não faço nem a forja molecular. É... Aí eu posso tirar essa porta aqui. Né? Tudo bem que deixar ela aí seria uma segurança. Mas eu vou tirar ela porque aí eu consigo entrar aqui com o cabo de alta potência. Que sai aqui, ó. Ah, maldito. Ele vai subir. Eu ponho uma ponte aqui, né? Ele vai subir por aqui. Eu não vou fazer de ouro, mano. Eu não vou fazer de ouro. Cobre. Sobe aqui, é que eu consigo pôr uma ponte e ligar isso aqui, que não tem ainda energia. Quanto falta pro vulcão voltar aqui? Já tá começando a fazer... Aí, gerou mais, beleza.
Tá ativo, pensei que ele tava dormente. Uma ponte aqui, uma ponte aqui e uma ponte aqui. Ó, subindo de 100 em 100 quilos o cobre. Sobe até aqui. Tá subindo, aos pouquinhos ele tá subindo. O vulcão deve estar soltando. Ah, vou ter que usar um pouco desse ouro. Paciência. Vai entrar aqui. Certo? E esse aqui vai subir aqui. E vai entrar aqui. E deu certinho. E volta, vamos ver o que vai dar. Ó, aqui aquele cobalto que ficou indo e voltando. Tá aqui ainda. Tá, eles vão construir aqui. Falta uma ponte, né? Uma ponte aqui também. E aí, todos os lugares onde tem ponte agora eu posso desconstruir. E aí eu já consigo interligar essas turbinas aqui. Temperatura aqui 49 graus. Tem gelo ainda? Gelinho aqui ia me ajudar um pouquinho. Eu acho que eu não tenho mais não. Não trouxe, né, do outro dia ter trazido um pouco de gelo. Vacilei. É, gelo pra caramba, lá não trouxe nada. Putz, que vacilo. Agora já foi. E aqui, conecta aqui. Vê se vai, né? Aqui parou por irrigação, tá? É que não tá tendo água aqui, né? Tô pingando, dividindo aqui metade da água pra cá. Vou improvisar aqui uma forja molecular. O que tá no alerta amarelo? Ah, células. Tá, já era pra ter consertado essa aqui, porque agora tem material. Tá liberada a entrada. Você vem agora. Ó, hidrogênio. É o que tem pra hoje, hein? Aqui as turbinas não vão funcionar porque tem oxigênio aqui nessa parte superior, tá? Mas aí eu consigo colocar alguns blocos aqui. E aí eu vou deletando. Eu só tô esperando juntar mais vapor. Pra ele empurrar um pouco mais ainda aqui, ó. Mas eu consigo ir deletando aos poucos aqui, fazendo alguns blocos aqui dentro, ó. Por exemplo, assim, ó. Passo uma escada aqui. E aí eu consigo passar alguns blocos aqui em cima. E aí eles vão pegando o espaço. Assim, ó. Aí vai deletando. Vou deixar essa parte aqui assim, ó. Que aí depois eu deleto ele separado, ó. Importante pra mim é até aqui, ó. Vou até aumentar essa prioridade aqui. E essas turbinas já começam a brincar. Puxar encanamento. Puxar tudo em uma só ou eu puxo pingo espalhando? Vou puxar espalhando, que aqui tá melhor espalhando. Aqui, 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 aqui. Opa! Eu não tenho material pra fazer tudo isso de saída de líquido, né? Que pobreza! Ah, tenho sim, pronto. E as células? Aí, consertou. Pronto. Ó, como diminuiu a quantidade de material errado. Tira aqui. Só eles terminarem essa área aqui. Daí pra deletar mais fácil, você sai tirando assim, intercalado. E aí o gás errado vai entrar nos buraquinhos. E aí você vai e coloca o bloco de volta. Ops, aqui não. Também é uma maneira de você limpar a sua sala de vapor. Olha lá, tá vendo? Já entrou aqui, ó. E aí eu passo os blocos aqui de volta. O que não pode é ter o mesmo gás embaixo, tá? Que senão ele desloca pra baixo. Deixa eu fechar aqui logo, que aí já... Ó, aqui já tá ficando só vapor já, ó, desse lado, ó. Viu como deleta rapidinho? Aqui... Ó, aqui já deletou quase tudo já. Mais uma vez. Mais
Esse oxigênio poluído não quer entrar aqui em bloco nenhum. Tá pirulitando de um lado pro outro e não encaixa. Sobe, meu filho. Aí, pronto, deletou. Bom, desse lado aqui já... Viu como deleta rapidinho? Já foi tudo. Já era. Aí onde tiver só ali no canto, aí eu só faço daqui pra lá, ó. Aqui, ó. Esse oxigênio vai acabar passando pra cá. Então eu vou travar ele aqui já. E aí eu finalizo aqui só. Ó a turbina já, ó. Tome. Só que ela vai aquecer, né? Muito. Ah, vai passar um gás pra cá, ó. Ah, passou. Passou. Mas tá bom. Esse pouquinho aí não me atrapalha, não. Aí, ó. Tudo planejado. E aí, só deixa eu aumentar essa pressão aqui dentro agora. Ó, passou aqui o gás aqui. Vou tentar segurar ele aqui, ó. Nesse ponto. E aí, depois eu deleto ele. E a forja molecular, Marcelo? Você não ia fazer? Forja molecular. Não vai encaixar em nenhum desses lugares, porque eu... Por causa da escada, né? Deixa só eles terminar aqui. Depois eu ponho ela. Passou aqui, ó, o gás errado. Tem que ir isolando ele aos poucos. É que também a pressão do vapor ainda tá muito baixa. Conforme ela for subindo, vai ficar mais tranquilo. Ó, aquele, todo aquele material quente lá, obsidiana, rocha ígnea, já tá tudo aqui já. Só falta aqui agora. Aqui é vapor já? Aqui já é vapor. Aqui já é vapor. Deletou. Deletou e deletou. Acho que se eu der mais... Escapou aqui aí de uma bolha. Que maldito. Tá vindo cada vez mais pra cá, ó. Tem só uma merrequinha. Aí, ó. Aqui é o quê? Oxigênio. Pronto. Já pode abrir. E ele vai passando pra lá, né? Cada vez mais vai passando pra lá. A turbina já aqueceu. Ou se tivesse um gelinho agora, né? Isso aí vou ter que meter um resfriador aquático aqui. Não vai ter jeito, não. Água poluída eu tenho. Será que eles fizeram a parte da pimenta coquinho? Talvez eu cancele... Não, não fizeram. Tá bom. Melhor. Porque aí eu já pego essa água poluída daqui. Ela tá voltando aqui a 4 graus. É um pouco arriscado fazer isso. Porque eu vou perder aqui nessa plantação. Mas como esse resfriador aquático já tá aqui no esquema, eu acho que eu vou fazer isso, né? Só vou precisar de mais chumbo. Pega aqui... Tem bastante... Nossa, tem muito chumbo ainda. Aqui. Mais 4 de altura aqui. Aqui tem um pouquinho. Aqui eles podem descer. Pronto. Vou pegar esse chumbo aqui que dá pra pelo menos construir os cabos. Ele devia ter vindo atrás de chumbo antes em vez de gastar o ouro, né? Agora já foi. Não é tão importante assim o Trigo das Neves pra mim agora. O mais importante pra mim agora é o... É a energia. Então, esse cano pode voltar... Ah, droga, tem... Neutrônio tá aqui. Vou ter que fazer... E vai pra lá resfriando. Aqui, ó. Aqui eu vou ter que ser obrigado a pular com uma ponte. E aí vem pra cá e encaixa aqui, ó. Uma ponte aqui. E aí vamos resfriar agora... Os radiadores e chumbo. E aqui eu só saio pulando só. A porta bateu aqui, calma, não se assustem. Daqui pra cá. Puxa aqui. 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 E aqui. Já engata aqui e puxa lá embaixo já a água poluída, né? Engata aqui e já puxa a água poluída aqui de volta. É com uma ponte. Pra repor. Tem que repor. Porque vai faltar. Certo? E se der, a trilha da neve vai voltar a crescer. Dois morrendo de fome, quem são? Ih, capaz. Chegou comida aí, pô. Come aí. Pronto. Cadê? Ficou ainda gás errado aqui? Ficou. Aqui, ó. Olha os dois aqui, ó. É, tem um pouquinho mais que dois, né?
Que esse aqui eu deleto fácil. Acho que tirando esses dois resolve. Depois essas outras bolhas viram uma só. E tá bom. Pra quem é, tá bom. Deixa eu ver. Então vou preparar o Pliers aqui. Tem que ser aqui, ó. Pliers, Pliers. E aí já começa a resfriar aqui as turbinas de novo. Certo? E agora o macete é transformar isso aqui numa área de vácuo, né? Então eu já vou começar a colocar blocos. Pera aí, esse bloco aqui vai assim. Bloco normal primeiro. Até aqui. E aí eu vou transformando isso aqui em vácuo. E aqui embaixo eu deleto também. Não sei exatamente o que eu vou aprontar aqui, mas eu preciso trazer esse magma pingando de lá de cima pra cá. Né? Que ele já vai entrar nesse sistema aqui. Já vai passar por aqui e aqui eu vou conseguir produzir bastante energia. Bom, hidrogênio voltou, né? Quer dizer, voltou a ser produzido como deveria. Aí voltar, não voltou não. Aí, boa. Aí eu vou fechando aqui na manhinha. Temperatura da água, voltando aqui, 27 graus. Baixou bastante a temperatura do vapor aqui, ó. Já caiu para 123. As turbinas deletam muito calor. Então é onde esse magma vai voltar a trabalhar, mas só no próximo episódio. A gente se... Opa, tem alguém morrendo de fome já faz um tempo já. Pera aí, quanto é que está de fome aí? 700 calorias. É, pode trazer pra cá, mano, peixe pros caras também. Por que que não tá trazendo peixe pra eles? Olha o tanto de peixe cozido que eu tenho. 874 mil calorias. Olha os pacu. Quem disse que não voltava? Volta. Ó, já tem mais dois ovos aqui, ó. E lá, galarta. Aqui, ó o bichinho aí, ó. Pronto. Resolvido. Tira lá, galarta, agora. Só que esse bichinho aí eu me viro. Tira lá, galarta, daqui. E leva essas duas pra outra plantação. Mover pra cá. Ué, por que que tem quatro aqui? E mover pra cá. E aí já posso liberar essa porta. Aí, recuperei minhas lagalarta. E esse aqui agora vai repor meu estoque. Beleza? Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.